Thank you.
Thank you.
compro um bacalhau. Ready? I'll get him on. Thank you.
Eles têm outro carro, acho que vão ser os carros. Thank you.
Thank you.
Las otras tres colinas son
Está. Acá um pouco abaixo, perto daquele prédio amarillo, que tem esse o convento do Carmo. É uma coluna. A outra é naquele prédio, So no challenges. Is it all flat? Apart from I mean, yeah, three quarters are flat. Three quarters of the land are flat. Only the quarter of the south is close to the south. Thank you.